Yeah. Boa, pessoal. Aqui quem fala é o Dark Vortex. Sejam bem-vindos aqui a mais um episódio de Tech e Survival. Uh, pessoal, já entreguei esta série há algum tempo, mas um, pronto, <laughs> Eu vou, vou, vou voltar com a série. Não, a série não acabou. Não é? E pronto pessoal, os meus, os meus objetivos que, que vou fazer hoje Antes de tudo também tive fazer esta coisa aqui Está uh, aqui a pedra e terra, madeira, minérios, minérios feito por fazer e ferramentas de armadura um, Isto é a tal, tal sala dos baús que eu vos falei Isto vai ser muito maior, não é? Mas é, é isso mas os meus grandes objetivos de hoje vai, vai, vão ser basicamente fazer um, uma como é que chama? <laughs> Lola, isto aqui uh, pedreira pedre... como é que é pá Eu estava aqui aí como é que isso está? Espera pessoal peraí uh, pedreira isso, pedreira pedreira <laughs> ok e para isto pessoal, eu vou precisar de bastante de cena mesmo, pessoal. Vocês, tipo, não. <laughs> Mas o que eu vou começar por fazer agora é... Pode ser já... Tipo, começar a fazer bué de cenas destas, pessoal. Um, e, e então eu vou precisar de boa madeira. Por isso vou fazer... Vou fazer... Então. Ai pois é, tem que ser assim. Vou fazer What the fuck que isto me dá a dar? Ok, um pack. Ok, está-se bem. Ok pessoal. Uh, bora fazer assim. Como é que isto era, pessoal? que eu já não sei... Como é que se arrastavam os itens Aqui E agora aqui, agora aqui É, yeah, é assim Eá yeah. Pronto Isto vai ajudar em alguma coisa Porque um, Porque se eu fizerem Se eu fizer o... Uh, em engrenagem de madeira um, para já, eu estou a fazer acho que de mais ou então de menos aí, que eu tô... estou aí agora, como é que eu vou tirar? Aquele F7 F7, ora bem pessoal, eu começo com o F7 por isso aí, pois é, isto não se pode tirar, ok uh, pessoal. Eu vou fazer aqui um corte para te para tirar aquilo e vou voltar ok? é rápido pessoal uh, até aí pessoal voltei oh. pessoal voltei já não tenho aquelas coisas mas voltei um, já, pronto, já fiz isto aqui e agora o que, eu, o, o que eu vou precisar já um, por aqui para ser mais fácil pedreira okay. pedreira o que eu vou precisar então vou começar por fazer a ouro porque eu tenho imenso ouro ah, mas para fazer as de ouro, eu preciso... Hum, ok pessoal, tenho que fazer várias estas uh, então preciso de... Pedra uh, Pedra... nem é que foram os meus Ai, ah, estão lá em baixo Pois é, já arrumei, já me esqueci Mas, vamos lá abaixo A ver se tem pedra Tem imensa pedra Está-se... Mas se fica muito... Uou Sinto é que é muito escuro, eu não quero isso. Vamos ver ali, ok. Ok, agora é assim. Vamos já fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui 17, número certo. Um, ok, mais uma. Ok. Ok. Uh, temos que tirar assim. Ok pessoal, temos agora 17 destas <coughs> Epá, falhou uma voz 17 destas uh, e agora nós vamos precisar é de basicamente para isto tudo uh, Como podem ver um, É preciso isto para tudo uh, Vejam Mas primeiro tem de ter ferro Eu vou meio aqui num instante E já volto Ok pessoal Já está via um, e... pronto É... é já estou aqui O que é que eu vim buscar Pois, já não lembro Era do ferro E... pá Espera, espera, espera E... espera aí Tenho mais de um pouco de ferro Ah é assim tenho que pôr aqui Uau, uau que carvão, pessoal Onde Onde é que eu um tenho carvão? Ei, será que eu não tenho carvão? Pera minérios Minérios, minérios Oh shit, não tenho carvão Fuck Ok um, Pois não é que vou buscar o carvão agora Ei Jesus, Espera aí. Uh, epá, a única maneira de fazer agora é isto Não, bora, bora fazer já assim Ok Bora fazer aqui 5, acho que só Acho que, se eu, acho que é o máximo preciso, não sei Ok Bora ver yeah. então, São 3 aqui Só que para fazer as outras Então vá 1, 2, 3 4 5 6, 7 Ok pessoal, preciso de 7 coisas destas então uh, vou fazer aqui... Ai caralho, ai jesus... 7 Ei, não tenho, não tenho ferro Oh god, pessoal Oh god, peraí aí Isto que é ferro Oh god, uh, pessoal quando o ferro Está a fornalhar um, É melhor eu vou procurar É melhor eu vou procurar <laughs> É melhor eu ir encontrar aqui algum carvão, porque eu sim vi aqui, vi aqui algum carvão, só que não apanhei. Uh, e pronto. É. Não. Meu, isso são muitas vacas, a sério. Isso é sério. Se vacas a mais. Até quando eu não consigo correr? Ah, já consigo. Ok. Um... Epa. What the fuck é aquilo? Oh, tá a ver. Carvão, nice, nice. Uou, wow! já é carvão a mais. Opa. Oh crap. Deixa-me só desapar aqui com as escadas de pedra. Ai não, eu não queria gastar isto. Havia um escoito, acho eu, não sei. Ok pessoal, bora apanhar este carvão. Eu nunca apanho carvão porque, tipo, eu sou um bocado preguiçoso e... Como o crema é o tipo, o minério mais que tipo, dura mais a apanhar sem ser obsidian e, mas obsidian não é um minério, é um bloco. Mas é o que, me... oh. é o que mora mais a apanhar. Então é sou um bocado assim. Só eu vou por este mais tipo aqui no, no normal. Eu acho que assim não faz velho, não? Ok, pessoal. Deixa eu ver já agora. ok pessoal um... vai continuar a apanhar o ferro o ferro não o carvão um... ok pessoal vai ser a seguir é este vídeo um... vai ser provavelmente o Ideias casa ainda não sei um... mas provavelmente vai ser esse vídeo mas eu não sei bem se não ser esse vídeo primeiro sai outro que eu também não sei qual é Ok pessoal É só, é só mesmo para, para vos dizer Que eu já estou a fazer a casa E é, e é isso Ok um, Entretanto eu tinha precisado de apanhar madeira Estou a ter com falta de madeira Mas entretanto também não é preciso, não é? Ok Bora já... Ih, peraí Fuck Vai Sete... Ok, preciso muito mais Ok pessoal, com isto acabado de fazer um, eu eu volto por isso até aí pessoal voltei um, já já tenho aqui o ferro entretanto tive que ir buscar mais uh, do pouco que, do pouco que havia de ferro uh, somos sobrou um por isso vejam <laughs> então pronto já posso a, começar a fazer o de ouro que são ah, uh, deixa eu ver São dois, ok pessoal Eu tenho ouro a mais para fazer isso Ok, uh, então uh, Só minhas... já não, já não tenho a cozinhar Parque, Vortex É, é muito feliz Ok, por para, para aqui Ok pessoal, um, enquanto Enquanto eu fazia Enquanto eu O ouro faz aquilo, não é então um, eu estava pensar Em fazer que, tipo, realmente, como estou aqui tantas vacas, pessoal, eu tipo, fazer uma cerca, levantá-las aqui todas, fazer uma farm de galinhas de vacas, de trigo, de batatas, de cenouras, uma farm de tudo, pessoal. Um, mas antes de tudo eu vou, eu vou, eu vou mas a é apanhar madeira. Uh, vou já apanhar madeira daquelas árvores. Árvore de, de coisa. Um, porque... Ah é... Cortar árvores é bonito. Uh, olha, está a saber? Cai em tudo. Porque isto é mod. Não sei se sabem. <laughs> ok, vamos cortar aqui. Ok, pessoal. Uh, pessoal, uh, já estou um bocado cansado de falar. Por isso, vou chamar aqui o meu irmão. Ok, pessoal. Por isso, espere aí. Estamos aí agora. É, é, não, é. Olá pessoal, uh, sou sou White Vortex, uh, tenho um canal no YouTube, escrevam White Vortex no YouTube e, e aparece. Estou uh, aqui então a continuar a fazer a série do Dark uh, para quem não sabe o Dark é o meu irmão. Eu sou white ah, Ok Isto foi... Foi estúpido uh, Mas pessoal Eu vou aqui Cortar madeira, madeira é E eu disse-me para cortar madeira uh, E... E... é Epá Coisa Não é? Mas... Olha O machado partiu-se Oh Oh Dark Oh Dark Não queres vir aqui Continuar? Pá? O machado partiu-se não sei fazer machado aí Ai desculpa pá. Pera aí. Ok, já estou aqui de volta. Um, o meu irmão partiu o machado, filho da mãe, que é mesmo mesma que a um, Já tem aqui madeira mais que suficiente, não é? Um, já uma gruta que eu nunca vi, não sei, não sei se é uma gruta, mas se for uma gruta, eu vou marcar como... Wow! What the fuck? Nice, tem aqui carvão. Nice, nice, ok. Ok pessoal, bora então continuar, eu acho que estou muito alto e acho que está muito alto também. Não, tá bom. Bora aqui continuar... fuck. Ow. Oh. <laughs> e tem este Pacífico a sério, está a ver Fogo Ai opa É que cada vez que eu entro aqui Isto põe-me põe diretamente a Pacífico eu não sei está me a irritar ué A sério Ok uh, Isto não é pessoal Vocês pensam que estou a usar cheats De pôr em Pacífico Mas não pessoal a sério Acreditem em mim isto, é, isto não sei porque me faz assim Ok bora começar aqui a fazer uh, são quantas mesmo? são três é não é? já yeah. ou, du ou duas ah caralho porra são duas peraí espera Wait da fucking minute ai de ouro então? são duas já yeah. uma ah, duas ok pessoal entretanto eu um, vou fazendo aqui Um mês de trabalho para pôr as coisas já estão prontas ok portanto uh, vou fazer já aqui as coisas Caraca assim 4 está a se fazer assim mas são 4 não é acho que são 4 se não for olha okay. yeah, acho, acho que yeah, é assim certeza yeah. Vou pôr aqui uh, a mesa de trabalho. Vou pôr aqui. Põe aqui em cima. Este é que está, isto é que não está. É que está e yeah, que estava dizendo assim. Ok pessoal. Uh, entretanto até já posso ir pondo este aqui. Só que não vou fazer isso. Primeiro vou fazer... quer dizer, peraí. Hmm. Pois, preciso de 8 diamantes. não <laughs> Ai, preciso mais. Vai dar um trabalho do caralho. Ok. Uh, já pondo aqui isto. Uh, eu não sei o que é que eu hei de fazer agora, pessoal. Uh, ok, pessoal. Eu acho que por agora uh, eu vou pôr aqui estas coisas que eu vou precisar e vou tratando da de farm porque é isto que interessa. Tipo, dizendo assim, não é? Como é que eu faço isso? Uau. Wow. Caralho, eu não sei como é que se... Ah, não, sim, isso. Caralho, apanhei os itens todos. Ah, ok. Ok, bora. Ih, vai ser complicado. Não. Ah, é assim então. O que se faz? Ok. Ok, está um, tá de noite. Isto, isto não se vai rápido. Ok pessoal. Um, vocês estão aqui a ver barra de ferro? Sim pessoal. Porque eu fui buscar barra de ferro quando fizer com o corte. Um, quando fizer com o corte de... De... Que, fe, que estava aqui o ouro. Porque... Porquê? Porque faltava um coisa para o ouro. Do, dois coisas para o ouro, não é coisas é coisas Coisas para o ouro uh, E então, eu tipo fiquei bué da mindfuck E eu, eu não encontrei ferro e então pessoal, fui buscar ao aos ao shits Mas pessoal, o The Hawkers, não é? Uh, não vou estar aqui a dizer, não é nada, pronto Não me chamei cheater porque eu não sou É só mesmo porque tipo Dá muito um trabalho pessoal, e também é das ferro, não é nada Não é nada, ok Agora eu já posso ir pondo aqui as cercas realmente Ok, onde é que eu vou por as cercas? Uh, talvez aqui Ya yeah. Vamos só partir isto aqui Ok pessoal Isto vai ser a A das galinhas oh. Eu então, posso ir apanhar nestas coisas, mas é para fazer o trigo e o flex. Acho que é isso que chama o flex. Ok. Ok, pessoal. Uh, Isto vai ser das galinhas, não vai ser assim muito grande, é só tipo assim um cubico oh, Fuck! Espera, espera. Ah, oh, sei. Posso tipo. Ah, oh, não. Tenho que fazer assim. Agora. Ah, oh, for fuck's sake. Pera aí, pessoal. Ah. Caralho. Vou usar já isto tudo, não é? Para... Para das vacas e para estes não é? a oh, pera que tenho que fazer, não é? Ok. Ah, oh, Fuck, oh, sei. Ela Como é que isso faz? Ah, isso Ah! Assim, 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 assim. Ok. Ok. Para aqui já está bom, mas é só fazer uh, assim isto aqui, Aqui. Se fazer duas. Ok. Aí está mais, não é? Já. Yeah. Eu não sabe, isto é uma técnica usada no minecraft já há muito tempo uh, Para fazer Tipo Para nós conseguimos ir, ir para o Para isto É uma aqui Espera uh, aí Eu acho que é assim Ya yeah. E uma aqui Ya, yeah, é mesmo assim É assim Uma aqui E uma aqui Ou aqui, até vou por aqui também um, e agora podemos pôr aqui as galinhas, não é? Mas... Ah pá, sério, estou... Fogo, estou com boa da sorte. <laughs> mas ok pessoal. Uh, o episódio vai, vai acabar por aqui. Uh, espero que tenham gostado do vídeo. Se quiserem mais vídeos destes, deixem o vosso like. Também, também não vou acabar a série. Mas deixem o vosso like, pessoal. Um, e basicamente é isso. like mais favorito. E fui!